Ele não entende, ele quer que o país funcione bem, com escola militar, fazendo. Eu acho que ele realmente acredita que democracia é uma coisa menor, que é uma complicação que não precisa ter, porque é um pouco, é um conceito elaborado demais para um sujeito grosso como ele. É um sujeito rude, ele é um tipo um Tosco. homem das cavernas, né? Uma coisa assim. Ele é uma espécie de um Então, mas ignorante. ele é cercado por bons estrategistas, porque isso tudo é estratégia, Sim, é é um estratégia. jogo de Maquiavel, Sem é um dúvida, mas jogo de você estava Caravelle. falando sobre. Daí fica todas essas televisões, mas as pessoas não são burras. Eu confio no fato que se você vai ver o jeito que as pessoas votam, é sempre mais ou menos igual em todo lugar do mundo. No centro as pessoas votam mais para a direita, nas periferias e na região industrial um pouco mais para a esquerda, na região. Que na região central as pessoas tendem muito mais à Mas direita. é exatamente. Tem sempre os mesmos parâmetros, assim. E é uma, o voto não é uma coisa que você precisa ser escolarizado ou que você precisa ser. Você precisa ter bom senso. Você escolhe um candidato como você escolhe uma mulher, como você escolhe alguém para amar. É uma coisa emocional, não é uma compra racional, sabe, você não é você está comprando um carro. É um negócio que você tem que ter uma afinidade. Ou como eles falam hoje em dia, empatia. Eu acho esse termo totalmente mal empregado, mas depois a gente faz um programa sobre isso. Mas é. E se você ficar fazendo essa palhaçada, mostrando isso, daqui a pouco nos Estados Unidos já tem estudos que mostram que está desgastando. As pessoas começam a se perguntar: não, mas tem algo errado nisso. Essa falta de seriedade não está certo. As pessoas direitas. Elas olham aquilo e falam: ah, o cara está falando para jornalista, não é possível. O filho dele hoje, ontem, falou que mulher diz que tem que raspar o braço, senão fica com cheiro ruim. Pô, o cara não gosta de cheiro de mulher? Que é isso? Pensei que fosse o outro. Pensei que o viado fosse o outro, não sei. Agora, liberaram para a gente falar assim, gente. Liberaram, porque um tem pau pequeno, o outro. Liberaram! Porque, sabe, o presidente é um vagabundo. Se ele fala isso dos outros, a gente pode falar dele. É isso que é o grave dessa história. Porque pode ser uma estratégia do presidente, e aí vai virar um mundo cão na televisão do Ratinho, na televisão desse hoje. Agora parece que tem um novo na RedeTV, que é Não sei pior do que quem. todos eles. Não, mas já É um tal de chegou. Siqueira. Esse mundo É, tá nem vamos aqui. falar Já tá dele. aqui, né? Ele já tá aqui, esse mundo, né? É, Porque mas todo aí a gente mundo. faz jornalismo sério. E uma hora as pessoas vão perceber, porque a gente está passando essa fase. Não, mas será que vai perceber, Bárbara? Eu acho que Dia sim, tem um 13 desgaste. ali, uma semana atrás, foi publicada uma pesquisa da FSB com a Veja Mas mostrando que ele nós tá somos os bem Estados aí Unidos ainda. depois da manhã. Nos Estados Unidos já estão, O na Veja Europa Maloof está. agora é de lá para cá, né? Exato.